Vida e saúde. Cuidar da saúde não é apenas necessidade, é responsabilidade. Uma vida plena e feliz depende de sua saúde. Acompanhe agora no Liberdade News Vida e Saúde. Muito bem, o quadro Vida e Saúde desta quinta-feira destaca um problema que pode sim afetar vários brasileiros e muitas vezes as pessoas acham que seja algo corriqueiro. O bruxismo. Para falar sobre esse assunto, em nossos estúdios na manhã de hoje, encontra-se o cirurgião dentista bucomaxilofacial, Dr. Pedro Calixto Pimenta. Doutor, prazer em recebê-lo, bom dia. Bom dia, Junei, o prazer é todo meu, bom dia, ouvintes da Rádio Liberdade. Muito bem, bruxismo, eis aí a questão. O que é o bruxismo especificamente? Junei, o bruxismo é uma disfunção que a gente tem na musculatura ou na articulação da face, que é o responsável pela movimentação de abertura e fechamento da boca, mastigação, e isso causa vários problemas para a saúde dos pacientes. Isso é considerado uma disfunção? É desconsiderado uma função. Ou melhor, é considerado considerado uma disfunção. Uma disfunção. Sim, uma disfunção da articulação, que é o que a gente chama de DTM. Que é disfunção da articulação temporomandibular. Essa articulação é a articulação da mandíbula com o crânio, né? Como eu falei, que é o responsável pela abertura, fechamento de boca, da nossa fala, da mastigação. Existem tipos de bruxismo diferentes? Junei, a gente tem dois tipos de bruxismo. O bruxismo do sono, né? Geralmente ele acontece quando o paciente está dormindo, que é o ranger os dentes ou apertar, e o bruxismo em vigília, que é o que acontece no dia a dia, durante o dia, quando o paciente está em um momento de estresse ou de concentração, e ali ele começa a ter um hábito de morder os dentes, de ficar com os dentes rangendo, mordidos. Isso tudo é considerado bruxismo, que é o bruxismo de vigília, que a gente chama. Quais são os sintomas principais que o bruxismo apresenta? Junei, o bruxismo ele apresenta dor, né, na abertura e fechamento de boca, estralos, sintomas de face cansada, o paciente acorda sentindo que está com a face cansada, a musculatura como se estivesse sendo exigida durante muito tempo. Esses são os sintomas, estralos, dor de ouvido. Tem muitos pacientes que procuram um médico, né? O doutor Henrique mesmo, que é o otorrino da cidade, eu e ele, a gente acompanha bastante pacientes, né? Que chegam para eles com essas dores no ouvido e ele acaba encaminhando para mim, porque não é problema de ouvido, e sim dessa questão do bruxismo. Quer dizer que, de certa forma, as causas elas partem aí, são associadas, diríamos assim, a fatores psicológicos, como o senhor citou, que é, por exemplo, a questão do estresse, a ansiedade e também distúrbios ligados ao próprio sono. Sim, Junei, hoje em dia, grande parte da população, eu vejo no meu consultório, né, que na análise clínica ali, a gente vê uma porcentagem grande de pessoas que tem sinais clínicos ali do bruxismo, que com relatos dele, né, que a gente vê de estralar a mandíbula, de sentir dor, se faz uma mastigação um pouco mais exigente, ou algum alimento um pouco mais duro, começa já a sentir dores na musculatura, durante o sono, também por causa problemas no sono, né, também causam isso. Hoje em dia, com esse estresse, com o dia a dia muito agitado, a gente vê uma elevação desses pacientes. A gente vê desgastes dentários também, né, que não são sinais clássicos do bruxismo. Essa disfunção, ela atinge, diríamos, num índice mais elevado, o público infantil, o público feminino, o público masculino? Existe diríamos, uma identificação? Junei, tem alguns estudos que mostram que o bruxismo no adulto, ele acomete cerca aí de uns 18 a 30% dos adultos, né, na atualidade. As crianças também têm o bruxismo. As crianças até um pouco a mais do que os adultos. Cerca de 30% das crianças podem
ter o bruxismo. Só que com a criança, ao longo do desenvolvimento dela, esse bruxismo ele vai sumindo, ele vai diminuindo. Entendo. Há necessidade de certos cuidados. A pergunta, existe tratamento? Junei, existe. Para o bruxismo existe um tratamento. Claro que o bruxismo é um tratamento específico para cada paciente, né? A gente não tem um causador próprio e específico para o bruxismo. É igual eu te falei, a gente tem a questão do estresse, né? Pacientes que têm problemas com sono, uma má oclusão, que é um encaixe correto dos dentes, também causam o bruxismo. Então, assim, o bruxismo, o tratamento é um tratamento investigativo. A gente tem que investigar para descobrir qual que é o causador do bruxismo. Dentro dessa investigação, é necessário, diríamos, um tratamento prolongado? Junei, uma grande parte dos pacientes que têm um problema de bruxismo, o tratamento é a longo prazo. Correto. E é evidente que a pergunta que se faz é necessário a utilização de algum tipo de aparelho? Junei, a gente tem um aparelho, né, que é um grande clássico do tratamento do bruxismo, que é a plaquinha miorrelaxante, que é o quê? Conhecido popularmente como a placa de bruxismo. Essa placa, ela serve para proteger o dente e manter a nossa boca em repouso, em estado de repouso, que é semiaberta, né? A gente não ter o contato do dente com o dente, o de cima com o de baixo, gerando o bruxismo. Isto é, quando identificado, então, o melhor caminho é buscar o tratamento. Sim, todo paciente que tem algum problema na articulação, que sente estralar a mandíbula, acorda com dor, né, sentindo a face cansada, paciente que tem dificuldade em abertura e fechamento de boca, paciente que durante o sono escuta relatos de que range os dentes, o ideal é procurar um profissional para que faça um diagnóstico, né, para poder ter o tratamento mais correto. Muito bem. 7h mais 54 minutos, 7h54, conversamos com o Dr. Pedro Calixto Pimenta, dentro do quadro Vida e Saúde. Ele é cirurgião dentista bucomaxilofacial, sobre a questão do bruxismo. Você, de repente, que tem esse problema, ou de repente seu filho, é necessário buscar providências para que não tenha consequências futuramente. Dr. Pedro, prazer em recebê-lo na edição do Liberdade News desta quinta-feira. Muito obrigado pelas informações. Junei, obrigado estamos à disposição, sempre que precisar, para a gente esclarecer as dúvidas da população, estamos aqui. Certo, forte abraço, bom dia.